Olá pessoal, era só para dizer que o DJ Sapatinho é o Vítor Monteiro. O DJ Sapatinho é o Vítor Monteiro. E mais uma coisa, a Sofia Noronha tinha 633 subscritores. Já tinha mais um bocado. Pessoal, tirem a subscrição do canal da Sofia e venham para o meu canal. Subscrevam o meu canal. Deixem a Sofia sonhenta sem subscrições. Ok? Deixem o canal dela sem subscrições. Subscrevam o meu canal de YouTube DJ8CR8. A Sofia Noronha é uma pessoa pessoenta.